Vamos falar de um tema que todo mundo gosta, todo mundo quer encontrar o maior resultado possível, mas é difícil. Abdominal. Salve galera, eu sou o Thiago Pugliese e hoje eu quero falar para vocês sobre a importância de se trabalhar a musculatura abdominal para a conquista dos resultados que você tanto gostaria. Gente, por que é tão difícil construir o abdômen que todo mundo quer? Pelo simples fato que não adianta a gente querer achar que a gente só fazendo abdominal vai conseguir esses resultados. A gente precisa de mais. A gente precisa de uma entrega completa e absoluta. Se você quer definir o seu abdômen de verdade, você veio ao lugar certo. Você já está no meu canal do YouTube, ativa suas notificações aí que você vai receber muita novidade, porque eu vou cansar de falar disso para você. Eu sou o Thiago Pugliese, criador do método Total HIIT, um programa de exercícios completo que foca no desenvolvimento do seu corpo inteiro e principalmente em emagrecer e definir a sua musculatura e principalmente a musculatura abdominal, que é a pedra no sapato de muita gente, inclusive a minha. Não pensa que eu construí a musculatura abdominal do dia para a noite. Foram muitos meses, muitos anos de trabalho árduo, de muito treinamento, de muita dieta e disciplina para eu conseguir chegar onde eu cheguei. Gente, abdômen não é fácil, é uma das últimas coisas que a gente consegue definir. Quem está no processo de emagrecimento sabe. Quando você começa a fazer uma rotina de exercícios, o começo é muito fácil. A gente começa, já tem um resultado enorme. Se você só caminhar na rua, se você tiver parado de uma situação de sedentarismo absoluto, para começar a fazer qualquer atividade, a gente perde 1, 2, 3, depende de quantos quilos você está acima do seu peso normal, você vai emagrecer rapidamente. A diferença entre o processo de emagrecimento inicial, que é fácil, todo mundo consegue, para o resultado de verdade, está exatamente na estratégia que você vai usar para conseguir isso. Pessoal, não é do dia para a noite. Tem que ter paciência, tem que ter disciplina, tem que se satisfazer com pequenas conquistas, tem que comemorar essas conquistas, valorizá-las e fazer com que isso sirva de incentivo, de objetivo criados a cada 1, 2, 3 meses para você conseguir cada vez mais, buscando esses objetivos, se motivar e ter mais força para ir mais longe. É sempre muito mais fácil no começo. Esse começo você vai emagrecer, depois vai ficar mais difícil. E é para isso que eu tô aqui, é para te ajudar exatamente aonde começa a ficar difícil. E para isso, gente, a gente precisa buscar estratégias de treino que foquem exatamente onde você precisa. É trabalhar com mais intensidade, é trabalhar com mais estímulo, é trabalhar com motivação, é formar um grupo de pessoas que consiga chegar exatamente onde você quer. Como que fazemos isso? A gente vai fazer da seguinte forma: sempre combinar exercícios de abdômen com exercícios de alta intensidade para fazer com que o seu metabolismo atinja níveis elevadíssimos, você consiga queimar gordura não só no momento do treino, mas depois do treino, através desses treinos HIIT de alta intensidade. Essa é a grande sacada. Então não adianta você fazer 3 sériezinhas de 15 repetições de abdômen na academia e achar que você vai conquistar os resultados. Já dizia o ditado, não adianta a gente fazer as mesmas coisas e esperar resultados diferentes. A gente precisa de resultados, mas a gente precisa fazer estímulos novos. Você já experimentou combinar abdômen, por exemplo, com outros exercícios? É demais! A intensidade metabólica do estímulo fica altíssima. Você fica falando com aquele treino durante horas. E essa é a grande sacada. O que funciona para mim pode funcionar para você. Só depende de você entender isso, entender esse processo e fazer, realizar. Não, ninguém vai fazer por você. Não tem segredo. Eu fiz um formato de treino hoje, é um treino muito intenso e eu quero dividir ele com vocês. Eu pus aqui no meu relógio um treino de 12 minutos. Então imagina que eu vou ficar 12 minutos repetindo 4 exercícios. Esses 4 exercícios, eu tenho 2 exercícios de abdômen e 2 exercícios que em tese não parece que você trabalha o abdômen, mas trabalha. Por que que trabalha? Porque toda vez que eu dependo de saltos, e eles vão estar presentes no nosso treino, a gente tem um componente de sustentação abdominal muito grande. Então ele não vai relaxar nunca, ele vai estar trabalhando o tempo inteiro. Então momentos do treino ele vai estar trabalhando como um motor do movimento. Ele vai fazer a força por você.
Em determinados momentos, ele vai fazer o trabalho secundário, um trabalho de sustentação, mas não menos importante. E é essa a grande sacada. A gente tem que trabalhar em alta intensidade, a gente tem que trabalhar com estímulos que elevem a nossa frequência cardíaca, que aumentem e acelerem o nosso metabolismo, para aí sim a gente conquistar o resultado que a gente tanto deseja. Repito, galera, não vem do dia para a noite. Eu não comecei a treinar ontem, eu comecei há muito tempo atrás, faço muito estímulo, não paro nunca, e é isso. Se você bobear, você engorda. Quando eu era novo, eu fui gordinho, eu tive dificuldade aí de perder peso, tive dificuldade de construir o abdômen que eu tanto gostaria. Hoje eu estou satisfeito com os resultados, mas eu me dedico. Galera, esse treino são 12 minutos. Eu vou fazer duas passagens para vocês verem o estadinho que eu vou ficar em duas passagens. O que eu recomendo para vocês que estão executando esse estímulo? São 12 minutos. Pois o relógio, fica de olho em quanto tempo você vai durar para fazer uma série. Então eu tô lá, comecei a fazer o treino, dei o primeiro estímulo e aí fui. Demorei 2 minutos para fazer uma série, você vai tentar se manter em 2 minutos até o final. Esse é o segredo, manter a intensidade lá no alto. Pula o polichinelo, vai pro canivete, vem pro abdominal no banco e depois salta no banco. Você só precisa de um banco e de um espaço de 2 metros quadrados, não mais do que isso, para conseguir um resultado interessantíssimo para você ir construindo o abdômen que você tanto deseja. Vão ser 12 minutos de estímulo e você vai fazer 12 minutos aí em casa. Eu vou fazer 2 passagens só para você entender como funciona o processo. Então, ó, vou soltar, ele vai ter 3, 2, 1 e vai começar. 3, 2, 1, 40 polichinelos. Como eu disse, galera, movimentos amplos, alta intensidade, é isso. Estou soltando aqui no polichinelo, um exercício que eu gosto muito, todo mundo conhece, todo mundo já fez lá no colégio, todo mundo já fez em tudo quanto é lugar. Graças a Deus, esses estímulos estão voltando. O pessoal tem feito nas academias, nos clubes, nos parques. 23, 24, 25, 26. Repara na sustentação do meu abdômen. 30 mais 10, ele está presente o tempo inteiro. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Um pouco intervalo, eu já venho para cá, tô no banco, uso minha mão e faço canivete. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Já começa a ficar ofegante. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Deitei, pé no banco, 20 abdominais. Sete, oito, nove, dez. Eu gosto, gente, de manter essa distância entre o queixo e o peito. A mãozinha tá aqui, poderia colocar lá atrás, mas toma cuidado para não puxar o pescoço. 8, 9, 20. Tem gente que defende puxar o pescoço, eu não gosto. Você vai forçar a musculatura cervical. Ó, saltei, dei um passo para trás, saltei ou salto e já volto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não é abdômen? É abdômen, mas eu estou trabalhando o salto. 3, 4, 5, 6, bem galera, 7. Tinha falado para vocês olharem o tempo, né? Bati o olho aqui, 11, 2 minutos. 13, primeira série. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Vem pro canivete, sem pausa para água, vai direto, são só 12 minutos. 2, vamos entregar, 4, 5, 6, 7, quanto mais eu estender meu joelho, melhor, quanto mais eu for para trás, melhor. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, começando a falhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Deitei aqui, ó, abdômen. 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8. Tá ficando cada vez mais difícil. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos saltar. Saltei, me estendi e voltei. Ficou muito difícil voltar com os dois pés. 3, volta um pé de cada vez. 4, mas faz. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Galera, baixei 15 segundos. Bati o olho aqui, tá com 8:15. Eu coloquei uma contagem regressiva. Comecei com 12 minutos. Primeiro estímulo eu fiz em mais ou menos 2 minutos. Demorei uns 2, 3 segundos para olhar. Segundo estímulo eu fiz provavelmente em 45 segundos. Começou com 8 minutos. Esse é o espírito. Eu entendi o estímulo na primeira série, percebi que eu podia, aumentei a intensidade, talvez no final eu fosse quebrando, fosse ficando cada vez mais difícil, não tem importância, diminui um pouco a velocidade ou para 2, 3 segundos e continua, mas tem que ter entrega, galera, não vem de graça, o abdômen vem, mas você tem que construir, é um passo de cada vez, como eu falei anteriormente, fica feliz com os pequenos resultados, comemora isso. Dê valor às conquistas dos seus objetivos, porque é isso que vai fazer a diferença. É isso que vai te trazer motivação. Como eu te disse, comenta lá no YouTube tudo o que você quer saber. Ativa as notificações. A gente vai falar muito desse tema por aqui. Eu adoro falar disso. Quero dividir isso com vocês. Me segue lá no Instagram, me segue no Facebook. A gente tem muita novidade por aí. Vira e mexe, eu estou postando a minha rotina de treino. Quero dividir isso com vocês, galera. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto.